Salve, salve, hermanitos, bom dia. Felizmente, hermanos, estou aqui para contar para vocês que nós vamos startar agora uma viagem muito especial. Estamos rumando exatamente 5 da manhã, estamos saindo, terminando a água do mate e estamos indo a Livramento, no 8º Festival Fronteira. Mas é uma viagem especial, hermano, porque pela primeira vez, Topador e Antônio Costa Guta vão assar na cidade natal. Então nós vamos poder mostrar toda essa viagem para vocês, vamos registrar ela de ponta a ponta. Para todo mundo que chegou na nossa comunidade por agora, saiba da onde que vem o El Topador e o projeto como um todo. Olha aí, o Manolo já está escutando, sinal que temos que pegar a estrada. Vamos que vamos. Hermanitos, estamos aqui no Papagaio, parada obrigatória para quem vai para Santana do Livramento, fronteira com Rivera. E o seguinte, hermanos, nós estamos indo, e é importante vocês saberem, para o 8º Festival Fronteira de Enogastronomia lá em Santana do Livramento, minha cidade natal. Vocês já devem ter visto o Desbravando na Fronteira que a gente teve por lá, teve em algumas fazendas lá com o Bento, teve em Bagé também, mas agora nós vamos para um evento muito importante. Livramento está fazendo 200 anos esse ano e a gente foi convidado por esse festival para fazer parte dessa 8ª edição nesse ano que é muito importante para Santana do Livramento. Eu vou dizer o seguinte para vocês, irmãos. Me alegra por demais e fico com um sentimento de muita felicidade em poder voltar e estar lá pela primeira vez assando no Parque Internacional, que é um parque, uma praça, onde existe um marco no qual nós vamos assar nesse marco, e esse marco divide Santana do Livramento, Brasil, com Rivera do Uruguai. Foi lá onde eu nasci, lá onde eu fiquei até os meus 17 anos, e agora, com 34, estou voltando lá para fazer um assado gabarito, para marcar os 200 anos dessa cidade, que me constituiu e constitui aí tantos santanenses pelo mundo afora. Então, vamos seguir, estamos ainda a 370 quilômetros, 350 quilômetros, temos uma estrada pela frente, vamos mateando. Primeiro, segundo mate do dia já está feito. Bem agora, onde nós estamos entrando aqui, ó, que dá para ver os bovinos, alguns angus, alguns Hereford, os quero-quero, todo esse bicharedo. Não tem como não lembrar das longas-vindas, na época que eu morava, era vivente lá de Santana do Livramento e vinha para a capital visitar um pedaço da família que lá estava, né? Então sempre quando eu estou voltando para Livramento, eu estou voltando à minha origem. Eu estou voltando à minha infância, eu estou aqui olhando a 200 quilômetros de Livramento, estou olhando tudo isso e estou me reportando aos Cerros Verdes, a Estância Santa Fé do Vô Heitor. Sempre muito bom lembrar das origens, poder voltar para casa. E voltar para Livramento é voltar para casa, né? É escutar aquele sotaque que só em Livramento tem e que muitas vezes a galera até nos pergunta, mas que jeito de falar é esse, né? E é o jeito de Livramento, é o jeito dos doble chapa da fronteira, das pessoas que lá habitam e que circulam entre duas línguas, entre duas culturas, entre dois países. Olha aí, Valadas, a árvore que está a 250 km de Livramento.
Então, cada ponto geográfico dessa estrada eu sei de cor. E cada ponto me traz um fio de lembrança da minha construção como Antônio. E o Eu Topador nada mais é do que um renascimento de toda essa minha história que eu tenho com o Pampa, com Santana do Livramento, com as minhas origens e com tudo que lá habita de vivências de uma cidade singular como essa. Que categoria, irmão. Pô, com essa apresentação, eu já me sinto em casa voltando pra cá, mas com essa apresentação... Mas a gente falava pouco sobre raça, sobre... E então comecei fazendo assados, comecei propondo uma simplicidade, que é o que a gente diz nos últimos anos também. Não queremos reinventar a roda, sou um apaixonado por comunicação também, então gosto muito de estar aqui sempre próximo de vocês. Preparado, todo pronto, todo listo. ¿Cuánto festival ya has participado? Sí, bueno, hermano, son 10 años profesionalmente asando carne. No soy chef, soy asador, churrasquero, mestre parrillero, como podemos hablar. Y bueno, es un honor volver a Santana del Livramento. Soy de acá, vivo en Porto Alegre, comando un programa de televisión también, lo cual conduzo hace 2 años. Hago receptas, recebo invitados. E, bueno, acá está todo pronto. Vamos fazer costillares, tres y huesos em 8 horas, 9 horas, en el piso. E como 10, 12 corderos inteiros também, a la estaca, como 6 horas e uma salmuera. Todo muito simples, pero com muito amor. Com el fuego, te puede hacer todo. Então, tienes parrillas de diferentes formatos, tienes hierros de diferentes formatos, tienes muchos espetos, como acá en el sur. Y bueno, si subís afuera de América Latina, también hay mucha forma de asados y mucha forma de manejar el fuego para cocinar carnes. Es la forma más ancestral de cocinar, entonces hay muchas formas. Falar com a audiência. Sim, é um momento especial, primeira vez em 8 anos profissionalmente assando que eu venho até a minha terra natal, no qual tenho muito orgulho de ser santanense e mais ainda voltar e ver um festival desse tamanho porte, né? Baita Festival de Santana do Livramento. Muito bom voltar e ver essa estrutura magnífica aqui. Vamos ficando por aí, vamos para um punch agora de chiquito que nós merecemos.
Irmãos, estou aqui na Escola Professor Chaves, Escola Pública de Santana do Livramento, minha escola, onde eu nasci, onde eu me constituí, onde eu estudei, onde eu fiz educação física, onde eu construí toda a minha base das minhas amizades, e eu estou muito feliz, irmãos. Voltar aqui a essa escola passa um filme na cabeça tão bonito, tão emocionante de lembrar, né? Já são tantos anos fora de Porto Alegre, fora de Santana do Livramento, e quando a gente volta para cá e vê onde a gente nasceu, a gente um pouco maior, a gente fica muito feliz de saber que está tudo aqui no lugar, os professores continuam aqui, que as crianças continuam estudando. E é muito importante a gente voltar com mais maturidade e poder dizer também para as pessoas o quão importante é a escola, o quão importante é o estudo, o quão importante são as amizades que a gente constrói na escola, o quão importante é o respeito ao professor, o entendimento da importância dessa figura, desses coordenadores, desses diretores, para que a gente possa lá na frente sermos pessoas de sucesso para nós mesmos, eu diria assim, né? Então estou muito feliz, estou louco para entrar na escola e ver um pouco dos liquid paper que eu já falei para vocês, que estão ainda nas paredes, talvez meu nome esteja aqui, olhar as mesas, olhar os banheiros, olhar a quadra de futebol, é realmente me nutrir da parte mais genuína da minha vida, da parte mais verdadeira da minha vida. E vamos dar uma volta aí pelo Professor Chaves, Escola Pública aqui de Santana do Livramento. Anos, cara, de história, olha só que próximo. Aqui é direção, aqui fica o Daniel. Pá! Olha aqui, velho, olha aqui, eu mostro só aí, velho. Isso aqui é o seguinte, deixa eu dizer pra vocês, o irmão, isso aqui é só pra ilustrar o vídeo, mas eu não quero que a gurizada de hoje em dia vá pro SOI, né? Porque hoje em dia a gente já tem mais informação. Mas aqui eu vinha muito, confesso pra vocês, cara. Tudo certo, tudo bem, tudo bem. Minha principal turma era aqui à direita. Essas janelinhas. Isso. Ah, aqui tem alunos. Olha aqui, velho. Meu, me tira uma foto aqui, velho. Olha aí, irmão, está rolando aqui, estou no Professor Chaves ainda, e está rolando uma oficina de som. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui no Professor Chaves, minha infância foi aqui, sou natural de Santana do Livramento, estudei até os meus 12 anos aqui na escola Professor Chaves, então... É muito bonito ver vocês aqui, me emociono muito porque minha infância foi aqui. E hoje nós tivemos a felicidade de encontrar aqui na nossa oficina o Antônio El Topador, né? Que também, assim como nós trabalhamos com a arte da música, o Antônio traz a arte de fazer um churrasco, sim, porque é uma arte que ele faz, né? Então é ele que foi aluno aqui do Professor Chaves, é aqui da fronteira, que também trabalha com essa linguagem de fronteira. Então nós estamos tudo junto e misturado. Valeu, Antônio, valeu, El Topador. Somos muito teu fã. Estou muito feliz. Estou feliz de ter encontrado alguns alunos aqui. E queria realmente deixar essa mensagem para todos os alunos. Uma mensagem realmente de inspiração, que eles possam realmente estudar bastante, entender a importância da escola. Hermanitos, estou aqui do lado do Professor Chaves, aqui onde vocês já viram tudo que aconteceu aqui. Saio com muita energia renovada de estar escutando todo esse carinho que eu estou escutando aqui. E essa aqui é a rua que me levava até meu prédio lá, ó. Lá no fundo, Associação Rural. Então esse trajeto eu fiz por 16 anos, 15 anos andando nessa mesma rua, indo até minha casa e vindo aqui até o Professor Chaves, voltar e ganhar aqui a camiseta dessa escola. Me enche de orgulho, categoria.
vem aqui no Macro, Hermanos. Vocês encontram tudo aqui em Ribeira para fazer uma parrijada e um assado. Incrível qualidade de carne, qualidade de gestão do açougue, a coloração, tudo aquilo que a gente fala há bastante tempo. Me encontrei ontem com o açougueiro daqui, agora ele está vindo com um corte que eles fazem aqui. Eles construíram esse corte, que são as três costijas. Ele vai falar melhor, as três costijas com o vazio. Tu encontra dois sabores, duas texturas, mas vamos deixar que ele conte para nós. Vai trazer uma parte, uma carne fresca aqui para vocês verem as três costijas e ele bacia. Aqui é a costela, as três últimas costelas do assado, tá? Com toda a parte do vazio. Então, esse aqui é um dos cortes que mais se vende aqui. É esta aqui. A maior parte de carne com a costela aqui. Uma baita gordura, sabor. É, olha a qualidade, olha aí a... Categoria. Vai estar tá lá, Leonardo, no Óbvio. Sábado, né? Amanhã estamos lá. Estamos lá. Vocês vão reparar que eu acho que eu tô no terceiro mate do dia e na verdade isso é muito normal, não só aqui em Livramento, mas com muitos gaúchos, né? Óbvio que na fronteira aqui com o Uruguai, aqui em Santana do Livramento, esse hábito ele é realmente mais usual, é mais prático, é mais corriqueiro, é mais comum tu ver as pessoas toda hora do dia fazendo mate. Então eu tô aqui, por que eu vim fazer o mate aqui, irmão? Mais uma vez, porque eu tô aqui na Praça José Bonifácio. Vocês acabaram de ver aí que eu tava lá no meu colégio e tava mostrando para vocês o caminho do meu colégio até a minha casa. Então a minha casa tá a uma quadra daqui, né, ex-casa, e o colégio a três quadras daqui. Entre essas duas regiões, nessa praça aqui foi onde eu passei a infância toda. Então nós fazíamos ali a goleira do futebol. Para jogar futebol, tinha uma bicicleta pequenininha, uma cross, toda prateada, que rolava os rali aqui. Aqui perto tem a padaria Florence, que eu comi uma milhorra com meu avô e um todinho. A Confrutal, nós vamos passar no bote ali também, que eu vi que ele está ali ainda, que é um clássico aqui, de Santana do Livramento, uma banca de revistas. Nos acompanhou, nos aturou também bastante tempo na nossa infância. E é muito legal, irmãos, quem saiu de casa já, e assim como eu, que sou um desgarrado, que fui para a capital em busca de oportunidades e de viver essa vida aí, voltar para casa, ainda mais maduro assim, é realmente se nutrir, né? Com todo esse carinho que está rolando aqui em Livramento. Sou um santanense, sou um fronteiriço, um doble chapa que ama essa cidade aqui, poder voltar com esse carinho, esse reconhecimento e me nutrir, ver tudo que aconteceu, toda a minha infância aqui nessa praça. É um filme muito bom e acho que as pessoas têm que praticar bastante isso com muita emoção e carinho. Não tem por que não se emocionar lembrando da própria história, né? Então vou deixar vocês com algumas imagens aqui da Praça José Bonifácio, porque eu vou ali no Bocha. Eu vou ali também no meu apartamento, que é aqui em cima, porque eu acredito que esse lúdico da gente encontrar as coisas que fizeram parte da nossa infância são muito importantes para nós lembrar dos nossos esteios, né? Vamos tomando mate e vamos vendo tudo isso aí, irmãos. Irmãos, passei aqui antes e vi que o Bocha estava ali. Espero que ainda esteja ali. Vamos ver se ele vai me reconhecer. O Bocha, cara, não é possível, velho. É que tá acontecendo um fenômeno raro que eu não conheço algumas pessoas e algumas pessoas não me conhecem. Mas é isso aí. Salve, Urbanito. Como é que tá o amigo? Tudo bem? Tudo bueno? Tudo bueno. Você lembra de mim ou não? Tchê, não lembro. Não lembro. Como é que tá? Não lembra mesmo, Urbano? Não lembro. Viste só, tio? Eu falei que não ia se lembrar, né? Era criança. Era uma das que incomodava aqui com uma crosinha prata.
Eu sou neto do Costa Guta, filho do Tiaraju. Ah, o Tiaraju, é o menor. O menor, exatamente. Ah, apareceu de repente. E eu também, não te preocupa, porque eu passei aqui e vi. Ah, mas o Bocha tá de cabelo branco, rapaz. Branco. Será que é ele ou não? Meus amigos, mais uma. Aqui eu tô na frente da casa de um dos meus avós, do casal, do Zeca e da Tereza. E aqui foi um dos outros lugares onde a infância permaneceu, aqui na frente a Florence, comprava uma milorra e um todinho, olha só que legal. E tá tudo aqui ainda, né, irmãos? A emoção segue a mesma. Lembrar, voltar um pouco às origens, muito bom. Ó, escutei alguém. Surpresa boa, cara. Como é que tá? Quanto tempo? Bem, bem, bem. Que fino ainda, irmão, velho, hein? Como é que tá? Tudo tranquilo? Satisfação? Ah, mas daí querem me derrubar, estão armando uns encontros pra mim. E aí, Tito, velho? Bem de bem. Cara, tirar foto com o homem que faz o melhor churrasco. Vem aqui, é o pessoal do churrasco aqui, hein? Tá brincando aonde? Que categoria, cara. Capaz, tu sabe que eu sempre venho, né? Não vai viver esse pobre. Sabe que eu sempre venho, né? Categoria grande, Nilci, cara. E aí, mudaram algo mais aí ou não? Não, foi isso aí, não. Bah, cara, tia, o Nilci me aturou tantos anos na vida, cara. Porque eu... Era, né? Era, né? Mas era prosa boa, aqui embaixo já era antes, né? Se encostava aqui no canto, aqui, ficava. E às vezes ficava de porteiro, não ficava também. Hermanitos, estamos entrando aqui agora, prédio onde eu morei a vida inteira. Cara, isso aqui acaba passando esse sonho sim, que é meio maluco demais. Vai ser até o elevador aí, a caixinha. Oh, como é que vai? Te lembra de mim, não? Não. Não me lembro, viu? Tem muita gente que não se lembra de mim, tá tudo certo, né? Mas tudo bem. Hermanos, 701. Cara, antes tinha aqui um quadro de letrinhas que botava o nome dos moradores, não tem mais, né? Mas aqui era a minha casa, 701. Algumas eram abertas, cara, mas tentava abrir isso aqui, ó. Vamos ver se não tem nenhuma aberta aqui, ó. Ah, o meu si vai me matar. Ó, ó! Certo, rapaz! Como é que tá? Beleza? Ia passar por dentro da minha rua, saber que era ele. Ia reconhecer ou não, né? Achei que não ia dar tempo, mas consegui vir aqui na frente. Tudo aquilo que vocês veem no refúgio lá, irmãos, as marcas, a cabeça de gado, o guiso, quando eu conto as histórias no curso, saíram daqui do Sinuelo, antigo Sinuelo, né? Na verdade, porque passei aqui não é mais Sinuelo, mas foi a casa onde viveu o meu avô a vida toda, o vô Heitor. Lá no fundo, bom, nós estamos bem longe de Ribeira, nós estamos a 15 quadras de Ribeira, em média. Atrás aqui, daqui a pouco eu vou mostrar, tá o antigo Lanifício Albornoz, que é... Bom, vocês vão ver, é característico, é bonito, é lindo, faz parte da história de Livramento. E lá no fundo era a parrija do vô, a parrija dos domingos, que eu tanto falo. Lá tava escrito, deve estar escrito ainda, carne gorda, verdade, com brasa feita de amor, o tempero e a hospitalidade no galpão do tio Heitor. E vim aqui reviver um pouco. Não vou conseguir entrar, eu vou bater. Eu não sei quem tá morando aí agora. Peço até já desculpa por estar filmando aqui na frente, mas queria vir ver onde é que foi a minha infância. E muito legal, consigo ver as lembranças vindo nos natais aqui, que a gente vinha, os almoços de domingo. A gente estacionava aqui na frente e vivia os domingos com outra pegada. Eu vou bater ali, ver se tem alguém. Vamos ver se... Cara, existe uma possibilidade muito grande de me correrem, porque eu não sei quem tá morando aqui. Não sei nem se vão atender, se tem alguma coisa, mas não temos nada a perder, né? Olha lá,
Grande Chico! Ah, até o Chico, rapaz, apareceu. Cara, o Chico, ele vai voltar das antigas, cara. O Chico era um dos principais funcionários do Voo aqui. Bom, sabe bastante da história. Tava no sinuelo, no escritório, por muito tempo. Então vamos ver se ele sabe se tem alguém aí, se ele vai conseguir fazer com que alguém abra a porta aí. Porra, Chico, mas estão me dando cada susto, cara. Tô encontrando todo mundo. Queria que encontrar alguém aí, até porta fechada, que loucura. É? Tem ninguém mais aí? Pronto, aquela turma não tinha ninguém mais. E o galpão lá, e botaram abaixo ou tá lá ainda? Mas ainda tem a parrilla? Tem tudo aqui do lado, tá tudo. Não tem ninguém morando aí? Tem morando, não estão aí, tá tudo, acho que tudo pra campanha. Putz, queria ver lá a parrilla, filmar lá de novo. Ah, que legal. E tu tá bem? Tudo bem. Que coisa boa, cara. Será? Vamos conseguir entrar aí pra ver lá? Tinha uma grade aqui, né? E tinha o Doberman, aquele, era um fila. Deve ser um déjà vu. Graças a Deus deu certo. Pá! Pai, a piscina tá fundo aí. Pá! Isso aqui, cara. Olha aí. Tio, meu irmão, quando eu mandar uma foto pra ele, vai chorar. Isso aqui eu bati a cabeça, né? Exatamente aqui, ó. Eu bati a cabeça aqui, tomei... ia pra tomar uns 4 pontos e o Maurício me raspou e me colou a cabeça aqui e acabou a história. Que loucura. Com licença, irmão. Bah, as cadeiras são as mesmas. Sentava, cachaçinha... Que categoria. Pô, esse galpão é magnífico. É um troço de louco. Pá. Olha, Valadas, é isso aqui, usa sábado e domingo que eu falo no programa. Poeta na sua vida só toca uma vez ali. O momento surge agora para saudar a Lilira. Era apaixonado, velho? Cara, tu imagina, nós era piá e tomar banho de piscina e vinha molhado aqui, cara, numa pedra boa, cara. Não tenhas medo da fama da alfama. Essa eu não me lembrava, da alfama mal afamada, que a fama às vezes de fama. E ela vinha descendo aqui e tinha uma voltinha, cara. Pá, isso aqui, cara, é. Pá, uma volta no tempo. Uma volta no tempo. Tinha uma caixa aqui, cara, com um sabugo de milho. Na falta de papel higiênico, use o sabugo. Essa aqui era a marca do vô. Essa aqui era a marca do vô. Essa é a marca do vô. Então as marcas de ferro que eu tenho lá no refúgio são algumas, estão aqui também, né? O formato. Bah, cara, que bom. Obrigado, mano. Sem palavras. Bah, que bom, cara. Bah, tá. Olha isso aqui, cara. Isso aqui era das antigas também, ó. Esse aqui era daqui das antigas também, cara. Do tio Heitor, que era, pá, foi um pai pra mim, como diz, foi onde que eu aprendi tudo na minha vida, devo ao seu Heitor Duarte. Foi um patrão assim, como diz, fechando, se fosse seguindo ainda na lida, o ano que vem estarei fazendo 40 anos, único emprego, trabalhando aqui em Sinuelo com o seu Heitor Duarte. Foi umas épocas boas, né? Pá, que épocas boas. Ah, tia, olha. O velho ficava aqui na frente, pá, ficava ali dentro. Tinha que pequeno, né? Assadas com milança. Ah, tia, olha. Foi uma coisa assim, é um tempo que a gente nunca esquece. Bonitos, mais um dos lugares emblemáticos aqui da infância do Topador. Escola de inglês que eu estudei também. Fui bom aluno, né, Rebeca? Muito bom aluno, e a dica que a gente pode dar, já que a gente está tentando inspirar muita gente também, é que estudem inglês, irmãos. Faz toda a diferença lá na nossa adultez. Então, olha só que casa bonita. Eu sei, Antônio. Ah, eu não sei. Sabia se tu ia reconhecer. Eu sei. Tudo bom? Ai, como Antônio, é que estamos? Tudo bem? Que amor. Tudo certo.
Não, sensacional, Elias. Olha, nós muito amamos bom. Os alunos que passam por aqui. Eu me emociono quando vejo eles bem. E é bom, né? Eu passei lá no professor Chaves hoje de manhã também. Fui lá e dei uma fala com a criançada, conversei com a galera ali numa oficina de música. E é muito bom voltar, porque esse lugar, o professor Chaves, são os que fazem nós humanos, né? A gente sai com outra percepção, a gente só vai se dar conta quando a gente amadurece. O quão importante é. Fico emocionado. Né? Exatamente, então. Limpa, solta metade das costelas. Termina, limpa tudo, solta metade dos cordeiros. Solta metade dos cordeiros, limpa tudo, para 15 minutos para tomar água. Volta e entrega o resto das costelas. E depois finaliza os cordeiros. Uma coisa que eu queria sugerir para vocês. Hermanitos, estamos indo ser jurados de um concurso de cordeiro, várias universidades. Clima lindo aqui na fronteira. Então vamos lá comer alguns pratos preparados pelo pessoal da gastronomia. Irmãos, cá estamos, 2 horas e 45 minutos da manhã. Estamos do lado do Uruguai aqui em Rivera, com as bandeiras atrás já. Confesso que foi um fogo de chão que a gente já estava ansioso para vir para cá desde cedo. Então vamos começar a assar essas costelas, dia de confraternização. O Topador está muito feliz de ter voltado para o esteio dele e poder hoje proporcionar uma festa incrível para as pessoas. Os cordeiros já chegaram ali. Estamos movimentando um pouco na areia do chão, já buscando os costijar, porque hoje é dia de assado fronteiriço, um assado extremamente simples, mas com muito amor e carinho, com um pouquinho de sal e uma belíssima matéria-prima do terroir biomapão. Vamos lá.
Incrível. Essa equipe é top. Gabarito. E Livramento. Livramento, pô, tá demais. Ribeira. Livramento espera. Salve, meus amigos. Amanheceu em Livramento. Eu não tenho palavras para dizer. Primeiro, muito obrigado para todo mundo que está nos acompanhando, mandando mensagem, relembrando de vários momentos que eu também passei aqui em Livramento. E o cenário está lindo, os cordeiros estão lindos, as costelas estão lindas. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar todas as outras técnicas que estão rolando aqui no 8º Festival de Enogastronomia de Livramento, que está sensacional. Olha, felicidade e emoção resumem poder estar nessa praça assando e abraçando todas as pessoas e os conterrâneos. Bom dia. Na fronteira e não comeu uma pecuária de fundamento. Tchê, 3 horas da manhã já temos de fogo graúdo e às 13h20 a primeira costela no fogo e o primeiro cordeiro. Te convido, se tu não vem à fronteira, venha e come o melhor assado do Rio Grande do Mundo. Buenas, então é o seguinte, pessoal. Cordeirinho a gente cuida para hidratar ele sempre no fogo, tá sempre jogando uma salmoura, não pode exagerar porque a salmoura pode deixar a carne muito salgada, mas é o processo que a gente utiliza para ir toda hora deixando a carne bem hidratada, para quando a gente for servir ela tá na suculência e no tempero perfeito. É o jeito que a gente aprendeu com nosso querido irmão Topador e leva para frente e adiante, e aqui nesse rico espaço, eu chego a me arrepiar na fronteira, tá fazendo esse assado, é muita felicidade hoje com toda a equipe do Topador, tá show de bola. Vá que alguém queira os costijares aqui, ó. Tem umas casquinhas. Salve, hermanitos. Ó, vou pegar uma palavrinha aqui com o Juan, que é um dos assadores que comandou as achuras. Hermano, sabe que uma galera nos assiste lá e a gente tá sempre tentando mostrar para as pessoas o que é a fronteira. O que tu fez hoje aqui, que são as achuras, eu acho que é um dos principais assuntos que reinam na fronteira, né? O que fizeste aí hoje, irmão? Bom, a gente, a estação do macro, o mercado, foi de achuras, os miúdos do boi, e linguiças feitas, produzidas pelo macro mesmo. Categoria. O que fizeste? Fogo lento? O que tiveste? Mojeja? Às 6 da manhã acendimos o fogo e fizemos mojeja, rins de boi, rins de ovelha, chinchulim, né? Que é conhecido magnífico pelo pessoal. E depois fizemos as linguiças. Linguiça tradicional uruguaia, crioula e santanense, né? Categoria. E depois com queijo e pimentão. Categoria. Cara, e por fim, receber esse número de turista, que é um número muito grande. A gente sabe, a gente que é assador, que assar para 10 pessoas já é um pepino. E para 2.500, mano?
Realmente, para a gente é uma satisfação estar presente aqui no oitavo festival binacional de enogastronomia e realmente é um clima muito legal. A gente está muito feliz de te receber, no caso, de tu estar presente e, bom, trazendo toda essa força e essa, eu acredito que vai ser um patrimônio, né, da fronteira. Deus. Marcamos história. Obrigado, irmão. Obrigado, bem, a vocês. As ordens. Cheguei por lá, então, um abraço. Santanenses, nós somos totalmente bairristas, nós amamos essa terra. E hoje eu vi aí, eu me certifiquei, o carinho da nossa população, do fronteiriço, do santanense, o orgulho dele pela presença do Tunico, do Antônio Costa Guta, o El Topador. Olha, hoje foi emocionante, eu confesso que me emocionei, que eu não tinha dimensão do carinho que essa gente da minha terra, da minha amada Santana do Livramento tinha pelo Tunico. Um abraço, Tunico! Esse é o Duda, um dos maiores jornalistas do sul do mundo, quiçá do mundo. Hermanitos, estamos por aqui, final de tarde, 95% da gastronomia entregue. Mas eu acho que o que mais fica aqui, irmãos, são os abraços que rolaram aqui, né? Como eu falei anteriormente, voltar pro esteio daqui é muito bonito. Eu tô louco para entregar esses 5% que faltam para que a gente possa sair, dar mais alguns abraços. E acho que a missão e a mensagem que esse festival tem foi entregue a todo mundo, né? O assado tem como poder é a confraternização. E isso a Fronteira da Paz sabe fazer e muito bem. Graças, Livramento e Rivera. Buenos dias, hermano. Buenos dias a todos. Sim, foi uma quantidade muito grande de carne, não? E creio que também uma quantidade de muitos abraços, de muita confraternização. Miosa, todo o Brasil, meu amigo, aqui, vem cá. Oh, hermanito, aqui, che, increíble, se lo esgotou todo acá em 2 horas. Sim, gabarito, sim. Gabarito. Eu queria conocerte, também depois me enteré que você queria conocer. Que gusto. Igualmente. Una pena que foi uma tremenda correria e não vim acá tomar um mate contigo. Não, é que nesse momento não dá para tomar mate. Um mate depois, um churrasco depois. Um dia temos que se juntar os dois. Temos que se juntar. Che, e que hiciste hoje para falar para a comunidade do Topador? Hice ternera com cuero longeado. É um assado tradicional uruguayo, onde eu tenho que ir ao campo, elegir o animal, matarlo, depois longearlo. E tenho que matarlo, tenho que ver o que ele come. Se é de campo, se é de pradera, se é de filó, se é ternera mamona. E aí, segundo o que ele come, é o assado. É a carne que eu le voy a dar a la gente, sempre e quando lo mate de uma maneira que não seja. Yo tuve que apartarme de la estancia y dejarlo 30 minutos el animal en el lugar donde él iba a ser faenado, tranquilizarse. Ahí lo maté, él no me vio y yo lo maté. Entonces la carne sale manteca, porque si yo lo enlazo, puede ser ternera mamona, queda dura la carne. Entonces, y ahí lo longeo. El asado tradicional uruguayo es sacarle todo el pelo. Sí, claro. Queda el cuero y ahí lo longeo, lo deshueso, lo adobo. Es toda una cadena. Va a tener que hacer en Brasil esto, si junto, Dios quiere, ¿cómo no? Pero amigo, está invitado a hacer una. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Esa bandera yo la llevo, pero yo tengo que pasarla a alguien. ¿Me entiendes? Como la pelota. Porque a mí me la pasaron. Ah, te pasaron. Claro, es de los antiguos. Eso es un asado tradicional. Ese asado vos no lo comprás en el frigorífico, no hay. En el mercado no hay. Es el gaucho, sí. El gaucho lleva esa bandera. Pero viste que la tradición
son pocos los que la van llevando. Son pocos. Son entonces pocos. Tenemos que pasarla. Sí, sí, sí. No quedar con ella porque mañana no estamos. Esto es un grande. El asado tiene que seguir. Esto es un grande. Sí. Esto es un grande pensamiento. Tenemos sí. que tener ese pensamiento. Y el asado, yo uso el asado no para competir, sino para compartir. ¿Me entiendes? Esto, entonces. Esto es el objetivo número uno del asado. Sí, asado. Entonces yo competí conmigo del año pasado acá. Del con último. Mi asado. ¿Y sabe quién me hizo la mala jugada? El sol. El sol. Te voy a contar para vos. ¿Por qué el sol me hizo la mala jugada? Porque el año pasado, cuando salió el sol, mi asado brillaba porque reflejaba los rayos del sol en mi asado. Y este año no estaba, mi amigo. Y el asado estaba oscuro. Una lástima increíble. Acá, hermano, tenemos lo que hablo en los programas y en los documentarios. Lo que es la definición de una trempe. Una trempe es cualquier cosa que nosotros podemos poner. Viejo, mira acá. Hacer esto es una cama. Una mirá, cama. Mirá, una mola. Una cama de capatá. Yo fui en estancia y no fui asado. Y tu capatá tenía la cama. Quem diria que depois de 8 anos com o projeto Topador eu ia aterrissar aqui nesse parque que tem uma história fantástica aqui na fronteira da paz e poder, junto com os meus amigos, junto com a minha equipe, junto com a minha família, assar para um grupo seleto de apaixonados por churrasco. Fica, irmãos, uma imensa alegria, uma imensa satisfação de estar aqui. Eu vou sair, obviamente, com esse sorriso no rosto, porque foram todos os sorrisos que me foram deixados nos abraços e nos beijos aqui no 8º Festival Fronteira de Enogastronomia. Então, irmãos, já que agora sim terminou o evento, eu vou aproveitar para tomar uma cerveja e agradecer a Deus por esse dia, foi um dia que já está marcado na história do Projeto Topador. Obrigado a todos de coração, fico muito feliz, saio emocionado, com os olhos cheios de lágrima, de todo o carinho que eu recebi aqui em Livramento Rivera. Até a próxima!